Bora, bora! Já estamos carregadinho. Agora é esperar a nota e o manifesto. Acredito que hoje não vai demorar. O que você acha, Pedro? Acho que vai ser mais rápido, né? Aqui perto, né? Aqui perto, né? Vai. Tá? Pelo menos a gente não fica parado, gente. Porque o carregamento mesmo vai ser só amanhã, tá? Hoje não tem carregamento na empresa. Hoje só tem carregamento de dois puxa. Nós e o outro colega lá que vai fazer. Não é isso, Marreco? Tá aí. É isso aí, estamos aqui ainda, tá? Aguardando aqui a moto para nós ir fazer esse puxa. Esse aqui é apenas um puxa, viu, meus amigos? Vamos ali, perto ali na Serra de São Vicente, ali, pertinho. E depois, né, a gente volta para pegar a carga oficial, tá bom? O Ratinho ainda está ali com a esposa dele, com a filha dele, tá? Muito top mesmo, eles estão ali. Também não saiu carga para eles também não, tá? Foi o Marrento e o outro amigo que carregou. E hoje não teve carregamento. Aí. Boa tarde. Oi, tudo bem? Tudo jóia. E aí, colega aqui, ó, que vai junto com o Marrento fazer o puxa. Ele tá sossegado, deitadinho ali na rede, ó. Só de boa, tá vendo? Olha o tanto de caminhão que tem aqui hoje, tá? Ninguém carregou. Todo mundo aqui aguardando no local. É isso aí. Espero que saia a nota hoje ainda, tá? Eu espero que saia. É perto, sabe? Diz que é 60 km pra ir e 60 km pra vir. Para voltar. Então estamos aqui no aguardo. É isso aí. Tá? Hoje almoçamos, graças a Deus, merendamos, mas a gente tá lá, né? Por enquanto ele tá lá tranquilo, suave. Graças a Deus. É isso aí. Bora, bora. Olha, como de costume, né, mesmo que é um puxinha, a nota saiu agora, tá? Então a gente vai andar um pouco, acho que a gente vai dormir no posto, né, Preto? É, dormir no posto, daí amanhã cedo já sai. Amanhã cedo já sai, né? É. Tá. Marreto vai abastecer e já vamos dormir no posto. E aí amanhã a gente vai. O nosso colega também vai, também ali do jacaré ali amarelo. Eu falei pra vocês, amarelo não, laranja, né, Preto? É, laranja, meio vermelhado. Meio vermelhado, né? Vai aí. Então são duas carguinhas pra lá, tá? E os outros amigos ficaram aqui. Acho que saiu carga praticamente, saiu carga pra todo mundo. Graças a Deus. Saiu carga pra todo mundo? Ficou um que não chegou, acho que chegou, deve ter chegado. Saiu pro Ratinho também? Saiu pro Ratinho também. Ô, Glória. Tá aí, ó. Saiu pra todo mundo. Graças a Deus. Tá, semana passada, que nem eu falei pra vocês, não tinha saído carga, né? Mas, Deus prepara. E vamos? E vamos encher aqui esses balão, né? O dia hoje foi grande demais. Bora, bora. Aí, vamos abastecer, encher os corotes. O corote tá vazio, vazio. Tá friozinho por aqui, viu? Tá friozinho. Hoje foi o dia inteirinho. Na sombra, frio. Em pleno Cuiabá, desse jeito. Desse modelo. Tá aí. Abastecer aqui. Acho que ele vai afastar o caminhão. Oi! Rapa! Tá! Vai pra mim pôr água nos corotes, ele vai dar uma ré. Porque os meninos agora tá mudando de turno. Tá bom, né? Vou colocar água nos corotes. É isso aí. Tá aí. Ativadinho por noite. Vou tomar um banho, tá? Aqui o banheiro é limpo e a água é quente. Aqui paga para tomar banho, mas como a gente sempre abastece, a gente tem vale banho. Olha a buzina do rapaz. A gente tem vale banho, tá? Então, banhozão aqui e sair na faixa. Tá aí. Bastante gente dorme aqui, ó. Posto tranquilo, muito tranquilo.
E aquele lá do, do Jacarezinho lá que tá lá perto do Marrento, ele vai junto com a gente, tá? É, meus amigos, dá 100 quilômetros, 60 quilômetros para ir, 60 quilômetros para voltar, tá? Então é, é um tirinho perto, como se diz, né? No linguajar aí dos, dos motoristas. É um tiro perto. Tá aí. É melhor do que ficar parado, né? É melhor do que ficar parado. Bora, bora. Fala bom dia, Marrento! Bom dia! Tá aí. Vamos começar o dia. Estamos saindo daqui, tá? Estamos em, em dois, né? Dupla. O amigo vem vindo lá atrás. Dupla de dois. E vamos ali para Barão do Melgaço. É isso, Marrento? É. Olha só! Tá? Nunca fomos lá. E vocês também. Quem não foi, vai. E quem já foi, bora lá de novo. Vamos de novo. Tá? É isso aí. E lá vem vindo, ó. O colega lá. Tá? É um... O caminhão dele é, um... é uma Scania antiga, mas o Marrento vai falar aqui pra nós já já, na hora que ele entrar aqui na rodovia, tudo o que, que tem na... na Scania do rapaz ali, que é muito bacana. Toda atenção aqui pra entrar aqui na rodovia. Marrento, o que, que você falou pra mim que tem a Scania dele já? É um câmbio 724 e um motor de 713. Aí, ó. Tá vendo? Então, gente, top, top, tá? E o baú dele é daqueles baús rebaixado e gigante, né, Preto? Tá aí. Agora eu vou dar um café com o Marrento. Quer um café, Marrento? Quer. Quer? Quer. Bora, bora. Olha, é antes de chegar... chegar bem na serra mesmo de São Centro, pelo jeito que o Marrento falou. Tá, depois que começar a subir. Depois que começar a subir, Pri? Tá aí. Dá 20 km. Da, daqui lá até na entrada. Ah, tá. Ah, bom. Diz que tem um pouquinho. Diz que tem um pouquinho de estrada de terra. Já é 10 km, estrada de terra. 10 km. Se for estrada de terra, pô. É? Eu nem sabia que tinha essa cidade entrando por ali, gente. E é uma cidadinha até grandinha, viu? Assim, grandinha não, uma cidadinha até antiga. 70 anos tem a cidade. Tem? Tem. Tem a população, é? A população, não viu a população, mas 70 anos uma cidade, né? Apesar que o Piné tem 60. Agora, eu não pude deixar, passar. Significa nada, a Rupiné tem quase 60 anos e tem 5 mil habitantes lá. Mas tá bom. Vamos ver lá, vamos ver se a gente vai até na cidade, né? Não sei. Não vai não. Não vai não, Pre? Não vai não, né? Diz que é uma região bonita ali pra frente, né? Aí. Bora, bora. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, gente. Eu não filmei, não tava com o telefone aqui na mão, mas esse caminhão ali na frente, o pneu dele estourou. É, tá soltando os pedaços ainda. Mas soltou uma lapada. Até umas borrachas vêm aqui no para-brisa. Aí. Borracha pequena, é, a maior mesmo eu desviei. Agora a dica que eu quero deixar. É, pra carro pequeno. Pra carro pequeno. Não ande atrás de caminhão. Como? Não fica colado, não fica. Não. Se puder sair, você sai. Tá? Porque se sai uma borracha dessa aí, eu falei, ainda falei pro Marrento, se for um carrinho que tivesse, saiu uma borrachona bem grande, bem ali na rodovia, se, da altura de carrinho. Se pegar em carrinho, acontece as coisas muito ruim, tá? Aí vem uns pedaços pequenos aqui no para-brisa nosso, mas assim vem de longe, né? E o Marrento desviou da borrachona grande, e foi um estralo que só vendo, viu? Um pipoco, e ele continua indo lá, ó. Ele deve parar aí na serra, e agora que ele vai devagarinho na serra, ele deve parar, porque não tem borracheira aqui fora também. Então fica a dica, não fica colado atrás de caminhão, não fica, gente. Atrás de caminhão não é seguro. Muitas pessoas entram num caminhão e outro e vai a viagem toda. Não fica, tá? Ultrapassa, e se der pra passar, passa, e não fica. E vai-te embora. E vai-te embora, e mantenha uma certa distância. Tinha os carrinhos que tinha vindo do outro lado ali, graças a Deus, que eles vinham vindo ali, longe ali, todo mundo freou, mas o trem é feio, viu? Falar pra vocês. Eu nunca tinha visto uma coisa dessa, não. Tá aí. Pertinho. É, pertinho. Eu acho que se eu tivesse com o telefone na mão, o telefone também tinha era caído, viu, Preto? Porque eu cheguei... cheguei a dar um pulo aqui dentro. Tá aí. Então, seguindo aqui, ó. Tá
Olha ele. Nossa. É difícil. Ó. Ah, é aqui mesmo, Pre. BR de Melgaço. Barão de Melgaço. É mais pra ali. Aqui é o restaurante. Mas vamos esperar o coleguinha. É ali, ó. É bem aqui, ó. Tá aí. Pra lá, ó. Aí ele te vê, né? Não. Pode ir. Tá aí, meu amigo. O pessoal para aqui pra tomar um cafezinho, então. O nosso amigo aqui tá esperando nós. Vamos lá agora? Vamos. Acho que dá 9 quilômetros aqui. A mulher não tinha dinheiro no pedágio pra se vira, amor. Que é isso, olha. Eu tenho que comprar, mas se vira. E aí, ficou sem pagar? Não, ele se vira. Ficou sem pagar. Esse que é trocadinho no pedágio. Tá aí. Olha. Esse pedaço. E o GPS, hoje trabalhou de ponta cabeça, olha aí, acho que eu venho de lá pra cá. Hoje o GPS. Teve recurso com ele, então. GPS tá às vezes. Mas também ele só vai postar até aqui. É. Ó, né? Oh, e aqui, esse pedacinho aqui de estrada aqui de asfalto, vai depois da terra, tá? Como diz o Maia, é uns 10 quilômetros aqui de terra. É. Mas aqui por enquanto aqui tá bom. E se for uma estrada de terra batida, boa, né? Sem buraqueira, sem coisa, tudo bem. Mas vamos ver o que, que tem pela frente aí. Fazendo aqui.
poeirinha aí, ó. Tá bem. Pra quem tem alergia, isso aqui é uma coisa boa. No caso, o marrento é alérgico. Eu não acho. Não é a poeira. Não é a poeira? É. Óbvio. Devo falar pra vocês que o povo aqui tem sossego também, porque não é assaltado, né, Pedro? É. Não tem acesso. O povo. Aí, ó. Tá bem cedo pra cá, viu? Aí. É a obra. Não, aqui vai ter que ir lá falar com eles. Nossa, esse desvio dá pra caminhão? Dá. Tranquilo.
chegando nas obras. Chegamos, tá? O colega ali também chegou. Vou falar uma coisa pra vocês, tá, gente? A estrada aqui até que não é ruim, não. Mas o problema é a poeira, tá? É a poeira. Tá aqui, já... Os caras também... Ele tava parado lá atrás, naquele boiadeiro. Daí ele não tem pressa, não. A hora que você sai, ele tem pressa. E aí, é aqui mesmo? Estão descarregando, tá? E vou falar uma coisa pra vocês. O Apolo sujou tudinho, ó. Tudo. Olha aí. Como que ficou, Apolo? Ei, Apolo, velho. Vai ter que tomar banho, viu, Apolo? Vai ter que tomar banho. Tá aí. Tá? Bora lá esperar isso descarregar pra gente seguir viagem. E, meus amigos, que maravilha, maravilha. Acabou! 8h30, foi a descarga mais rápida do Velho Oeste, tá? E antes mesmo de descarregar, eles entregaram os canhotos, Marreto? Aham. Olha só que maravilha, Marreto, é o sonho do motorista. Aí, ó, aí é o sonho do motorista, muito ligeiro, gente. Vamos seguindo aqui, tá? Ai, olha aqui, águas quentes, tá? Pra lá tem um parque de águas quentes. Pra lá, olha que maravilha. Que maravilha, olha. Quem puder vir passear pra cá, ó, pode, tá ali. Tá aí. Tá? E agora vamos seguindo aqui a nossa tocada. A gente vai de novo voltar lá pro Alex, né? Que a gente já também já tem a carguinha lá. Tá? E como disse o Marreto, graças a Deus saiu carga pra todo mundo. Se carrega hoje, eu não sei. Mas, enfim, só de ter saído a carga já é meio caminho andado. Tá aí. Ah, e as obras aqui, ó, é realmente de fato a obra mesmo. É. Vai, ó. Vai fazer uma ponte aí, ó. Tá? E vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. É, pra chegar aqui na rodovia agora, dessa vez, voltando, foi muito mais fácil. Muito mais fácil. Vamos fazer ali o retorno.